Olá, hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre incontinência urinária, em qual faixa etária ela mais acomete e quais são as causas principais. Então, a incontinência urinária é a perda involuntária de urina. Ela pode ser aos pequenos, aos médios e aos grandes esforços. Ou seja, aos grandes esforços, quando faz um exercício muito intenso e tem uma perda de urina, aos médios esforços, quando sobe uma escada e tem vontade de fazer xixi e não consegue segurar, aos pequenos esforços, quando você tosse e perde urina. Tudo isso caracteriza uma incontinência urinária e ela pode ocorrer em qualquer fase da vida da mulher. O mais comum é que ocorra após a menopausa. Por quê? Porque os hormônios, eles são alterados durante essa fase. A mulher tem menos estrogênio circulante. Esse estrogênio, ele leva a uma diminuição do turgor da mucosa vaginal, a uma diminuição do tônus da musculatura da bexiga e assim ela tem uma distensibilidade da urina mais fácil. Com isso, as perdas ocorrem. Mulheres que tiveram vários partos normais, elas também podem ter uma incontinência urinária dependendo de sua idade. Por quê? Porque quando se tem o parto normal, vários partos normais, o que acontece é que a bexiga ela pode descer, então ela pode começar a cair. E com o avançar da idade, essa bexiga com as alterações hormonais, se ela já tem uma predisposição a ser caída, ela vai piorar os sintomas de incontinência urinária. O que é o ideal? Quando tiver os primeiros sintomas de incontinência urinária, o indicado é conversar com seu ginecologista. Existem exames específicos a serem feitos. O seu médico pode fazer um exame clínico no consultório para saber se essa bexiga está mais caída ou não e solicitar alguns exames para o diagnóstico do tipo de incontinência urinária que é. Existem vários tratamentos para incontinência urinária. Existe desde o medicamentoso, da fisioterapia urinária até cirurgias. E qual é o profissional que trata de incontinência urinária? Tanto ginecologista quanto urologista. O que eu aconselho? Sempre conversar com seus ginecologistas sobre os seus sintomas. Incontinência urinária tem cura, tem tratamento e quanto antes se fizer o diagnóstico, melhores os resultados. Se você gostou do nosso vídeo, inscreva-se no nosso canal, dê o seu like e ative o sininho de notificação.